muito especial para mim, né? Veio de uma carreira, comecei no interior de São Paulo, né? Num clube bastante tradicional lá, em São João. Fiz um caminho até aqui, né? Tive experiência fora do país também, duas experiências na França e no Catar, que foram muito boas para mim também, em termos de amadurecimento, de visão de jogo. E agora a última, né? No CSA, foram 2 anos ali, foram mais de 100 jogos, vestindo aquela camisa. É um clube que eu tenho um carinho especial, mas que me fez abrir as portas aqui, né, para esse grande clube aqui, que é o Coritiba. Então, estou muito feliz, muito motivado por esse novo desafio. Sim, é um espírito de garra, né, mas com muita qualidade técnica também, sempre priorizando destruir as jogadas, mas já tentar manter a posse de bola, né, ter a saída de jogo com qualidade, ter um bom posicionamento defensivo, né, que hoje é muito importante ter a visão de jogo ali de trás, sustentar ali a pressão do adversário por certas vezes, né? E basicamente é isso, ter a qualidade de jogo, né? De sair construindo jogadas e ter um sistema defensivo sólido. Sim, foi um novo desafio. Eu confesso que não foi muito difícil tomar essa decisão, né? Quando veio o convite, quando soube do interesse, eu logo de cara já quis vir para cá, aceitei esse desafio, né? Como você bem frisou, né? Estava bem adaptado ali à cidade de Maceió, mas quando o Coritiba te chama, não dá para falar não, né? Eu vim aqui, tô bastante feliz, bastante contente e quero trabalhar muito para que 2021 seja um ano muito feliz para todos nós. Eu me sinto muito melhor hoje com 31 anos do que quando eu tinha 25, né? Como eu disse, tive a experiência fora do país também, que você amadurece bastante, tanto na vida pessoal como profissional também, né? Então eu me sinto muito bem hoje dentro de campo, com 31 anos, que tem tudo para dar o meu melhor aqui e fazer bonito com essa camisa. Quem fala é o Luciano Castan, quero agradecer a todo mundo que me recebeu super bem aqui. Vou dar o meu melhor aqui, trabalhar firme para que 2021 seja um ano abençoado e muito feliz para nós, de muitas vitórias, e que todos nós possamos comemorar muito. Um abraço.